relação ao novo álbum do Cold as Sand que está para sair, estou super confiante, estou entusiasmada porque identifico-me tanto com o instrumental, com a sonoridade, como também com as letras. Eu sei que também quem vai ouvir vai acabar por se identificar, porque são experiências reais da vida que mais tarde ou mais cedo toda a gente passa por elas. E é uma das coisas mais profundas, um dos sentimentos mais profundos, porque fala de algo que nós já tivemos e que acabamos por perder, só que nunca esquecemos e acaba sempre por doer. E penso que é mais por aí.